achando que vai me engolir, é? Você foi. Achando que vai me engolir, é?
onde você foi. Sacrifício. Você receberá o corpo mais sagrado. E começa agora. Quando o dia raiar, você fará parte da nossa aliança para partilhar da minha bênção sagrada para sempre. Condor 1 a Poleiro. Escuta. Condor 1? Você perdeu o sinal por 3 horas. Tudo bem com você? Sim, tudo. Não vai acontecer de novo. E a igreja? Ainda tô atrás da chave que preciso. Ok, entendido. Que bom que está bem. Desligo. Não irei a lugar algum nisso aí. Thank you.
Seguidles, guiadles hacia el perdón infinito. Aprisa, aprisa. Merda.